Olá, rapaziada! Tudo bem com vocês? Manos, Modo Carreira está de volta. Aquele Modo Carreira top com o Borussão. Reta final. Modo Carreira tá acabando, mano. E aí, o que você achou? O que você está achando? Deixa aí nos comentários para mim saber do que você achou. Se você quer mais, que a gente continue a segunda temporada. Pare nessa temporada e procure outro clube. Deixa aí as suas indicações e deixa aí também as suas sugestões. Fechou? Vamos parar de enrolar então e bora lá ver o nosso Borussão da Massa brilhar. Pra dar aquela recapitulada, mano, a gente vai jogar contra o Mainz 05, estamos a 3 pontos atrás do Bayern e o Mainz 05 está na 13ª colocação. O Bayern vai enfrentar o Werder Bremen, que está ali na nona. Tomara que o Werder Bremen, apesar de contra o Borussia não ter levado sorte, tomara que leve sorte aí contra o líder Bayern, faça o Bayern tropeçar pra gente encostar de vez. É claro que a gente vai encostar de vez se eu ganhar aqui do Mainz 05, mas eu acredito no Borussão, cara. O Borussão vem tendo um futebol muito competente até aqui, né, cara? Depois que a gente acertou o time aí, o time vem jogando muito bem. Demorou um pouquinho pra engrenar, mas engrenou. Agora é o seguinte, o Royce e o Brandt tá cansado, o Brandt tá mais cansado. Então eu vou colocar o Hazard ali pra jogar. Vou colocar o Upamecano no lugar do Konaté também. Hoje o Haaland, o monstro enjaulado do nosso modo carreira, começa como titular. E eu vou tirar o Zacaria também, vou colocar o Guerreiro. Vamos deixar... Na verdade, eu vou colocar o Dahoud, velho. Dahoud não joga faz um tempinho, eu vou colocar ele, beleza? Vou levar também aqui, cara, alguns jogadores da base que eu promovi. Deixa eu ver, ó, o Schuss não vai entrar hoje e o Reina também vai pro jogo. Mano, vamos ver se eu consigo colocar algum desses dois jogadores, dependendo do andamento da partida aí, beleza, rapaziada? Vamos lá então, porque tá no lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. A gente vai jogar lá no Signal Iduna Park, você tá ligado que a Muralha Amarela vai lá pra fazer a sua parte, né, mano? E eu também, mano, e eu também. Então, bora lá, Borussão. E como eu falei, a Muralha Amarela tá aí, se liga, se liga. Igualzinho da Champions, cara, é maravilhoso, é maravilhoso. Nisso, o FIFA manda muito bem, cara, muito bem. É muito legal. Bundesliga tá aí. Mais uma rodada pra gente curtir aqui o Jadon Sancho, o Haaland, o Royce, esse time maravilhoso que é o Borussão. Então vamos, manos, vamos lá em busca de mais 3 pontos. Olha a rapaziada, mais 05 chegando, tentando surpreender. Vixe, aí perderam a jogada, hein? Aí perderam a jogada e vamos lá com o Zagadou. Ah, Zagadou entregou a paçoca, Zagadou. Pode não, Zagadou. Pode não, rapaz. Olha a merda, ainda bem que não deu. Nossa, opa! O Royce levantou a perna no 15º andar para pegar aquela bola ali, acertou o jogador. Pensei até que o juiz ia dar falta, mas ele não deu. Agora o Zagadou tirou e é lateral. Hakimi, boa bola com o Witzel. Olha o Witzel, viu bem a subida do Hakimi. Vai chegar, Hakimi? Vai. Hakimi é monstro, Hakimi chega. Tentei a passagem do Haaland ali. Quase. Olha o Upamecano. Zagadou, boa bola com o Hazard. Hazard fez a jogada, tem o Marco Reus chegando, dominou, não era pra dominar assim, mano, não era pra dominar assim. Ele chutou o vento, a bola veio aqui no Witzel, vamos, mete ali, ó, mete ali, vamos dar Rude, boa bola com o Reus. Olha aí, a bola chegou no Haaland, ele fez o giro, olha o Haaland, virou, bateu, a bola subiu demais. Por enquanto, o Bayern vai vencendo o Werder Bremen por 1-0, infelizmente, e a gente tá empatando, cara. E nós estamos empatando. Isso não pode acontecer, mano. A gente tem que mandar melhor aqui, né, mano? Vamos colocar aqui o Brandt, rapaziada. E o restante, por enquanto, fica. Já já eu tento colocar o Oosterhand ali e o Reina, mano. Vamos lá ver se a gente consegue fazer pelo menos um golzinho para eles entrarem com o jogo um pouco mais controlado. Tomei! Também, como é que eu vou colocar os caras? Eu queria com o jogo mais controlado, mas olha o chute que o cara acertou, velho. Olha o chute que o maluco acertou, mano. Sei lá quem que é esse cara aí, mas ele acertou um baita chutão, ó. Eu fechando aqui, ó. Aí eu devia ter chego mais próximo com o Hummels, tá ligado? Mas ele acertou um baita de um chutaço maravilhoso e eu tomei o gol. Olha aí, cara, o Burke nem... Não tinha nem o que ele fazer, tava adiantado. Golaço. Jean Paul, velho. Golaço. Rapaziada, o Sancho vai sair, mano. Eu sei que
Tá muito cansado, velho. Vamos colocar o cara da base lá. Não é nem o da base, mano. É o Reina. Pensei que era o da base, mas não é. E vamos lá, mano. Vamos lá. O Brandt roubou bem a bola. Se liga. Olha o Hazard. Meteu a bola no Haaland. Tá lá o empate, mano. Tá lá o empate do monstro enjaulado. O monstro enjaulado tem que fazer o gol aqui, rapaziada. 1-1. Dá tempo ainda. 80 minutos. 80 minutos. Gol do Haaland. Se liga aí. O Brandt. A jogada do Hazard e ele meteu um bolão ali, ó, pro Haaland meter e fuzilar o goleiro 1-1. Olha aí, rapaziada, da Ruud, boa bola, vamos Borussia, quem sabe agora Borussia, Hazard no Brandt, vamos, agora aqui, o cara da base, vai meu irmão, se consagra, ai mano do céu, mano, olha o moleque da base, subiu e quase fez o dele, hein, rapaziada, não deu, mano, 1-1, velho, 1-1. Tem zóio gordo aí? Tem zóio gordo aí que vem falar que tá fácil. Tá fácil. Caramba, a gente tava vindo uma sequência tão boa de vitórias, né? A gente tava ganhando tudo. Felizmente, empatei com o mais 05. Perdi chances, cara. Perdi gol, mas não dá pra marcar todas, né? Se liga, joguei melhor, fiz 7 finalizações. Eles finalizaram 4, acertaram as 4 e eu acertei apenas 2 das 7. É pouco. Vamos pro treininho, hoje eu vou treinar só a rapaziada da base aqui e o Haaland, cara. Vamos lá, o Haaland tá quase chegando a 85 e olha o Kun aí, cara. Monstro, hein? Subiu bem pra caramba ali nas coisas. Jogo de volta agora contra o Liverpool, rapaziada. O Liverpool que eu nem preciso dizer o que aconteceu no episódio anterior, que vocês se lembram bem do que nós fizemos em Anfield, cara. E agora a gente vai resolver o restante da parada em casa. O placar é mais do que favorável, cara. Mais do que favorável. Estamos vencendo muito bem. Eu vou colocar o Schulz e vou colocar o Piszczek para jogar lá também no lugar do Hakimi, que tá bem cansado. O Witzel também vai sair para a entrada do Guerreiro, beleza? Da Rude entrou, jogou já. O Sancho... Cara, o Sancho eu vou dar um descanso para ele. Eu vou poupar ele para a próxima partida, pelo menos primeiro tempo. E o Brandt vai sair também. Vamos gastar todo o Hazard aqui para ver o que, que vai acontecer. Fechou, rapaziada? Depois a gente coloca o Henrique pra jogar também. Lendário, 5 minutos, fechado, 3-0, mano. O placar agregado é de 3-0, só isso. Então, Borussão, vamos lá. É isso, mano, é isso. Em casa de novo, Muralha Amarela novamente, nossa torcida aqui dando aquela moral. É Champions League, se liga, timão tá aí do Borussão. Nosso time favorito, meu, o seu, o nosso Borussia Dortmund. Timo Werner vai dar o pontapé inicial, primeiro tempo, rola a bola, bola é nossa. Timo Werner girou bem em cima da marcação. Boa, boa subida, isso, isso. Vamos, Hazard. Nossa, Alisson, seu monstro. Olha o Rodrigo, bolão no Zaka, se liga. Tem o Royce não perde, né, mano? O Royce não perde, né, velho? Golaço, mano, golaço! 1-0, Borussia da massa! 4-0 no agregado, ó! 4-4, tem que compartilhar a parada aqui, mano! Tem que compartilhar aqui que você tá ligado! 4-0 não é sempre, né, mano? 4-0 no agregado contra o atual campeão da Champions! E gol de 3 dedos no Alisson aí, né, cara? Que classe, que qualidade, que tapa, ó! Nossa, vral! Olha o Zaka! Metendo aqui em profundidade pro Royce. O Royce chegou. Olha aí. Mais um. Mais um. Borussia. Borussia 5-0 no Liverpool. Apagão geral no Liverpool, hein? Apagão geral no Liverpool aqui. Borussia começa. Isso aqui é humilhação, mano. 5-0 em cima do atual campeão. Que placar é esse, meu irmão? Que placar é esse? Final de primeiro tempo, rapaziada, 2-0, 5-0 no agregado, um placar que eu confesso, jamais pensar em conseguir. Eu pensei até que o Liverpool ia vir pra cima e ia conseguir alguma coisa, mas, cara, até agora só tá dando Borussão. Eles finalizaram 4 vezes, 2 foram no gol, mas bem fracas, bem horrorosas e, cara, tá dando Borussão. Pra mexer aqui, manos, pra mexer aqui, eu vou colocar o Brandt, vou colocar... o Haaland e vou colocar também aqui o Henrique no lugar do Rafael Guerreiro, beleza? 3 substituições feitas aí pra descansar um pouco os jogadores. Eu sei que o Royce tá um pouco cansado ali também, mas depois eu inverto, coloco ele na ponta e uso o Brandt ali no meio, fechou? Ele tá jogando muito, não vai sair. Começou o segundo tempo, rolou a bola já. Vamos ver o que o Liverpool vai tentar fazer aqui. Tá aí o nosso mito Piszczek mandando bolão pro Rodrigo aqui, ó. Mandando bolão pro Rodrigo.
Rodrigo fez o corte, se liga, tem mais atrás o... Ai, o Marco Reus não conseguiu domínio, cara. Como que ele não conseguiu dominar essa bola, hein? É o Reus, cara. É o Reus. Liverpool tá se fechando inteiro lá agora. Olha o Brandt, fez bem o giro em cima do Arnold. Olha a bola lá do outro lado. O Rodrigo faz mais um. Vira 6, mano. 6-0, meu irmão. Rapaziada, cruzamento e o Rodrigo pegando de primeira ali, um golaço. Eu achei que o Alisson fechou mal ali. Se ele fecha mais perto da trave ali, que seria o mais correto, ele pegava, né? Apesar da bola ter passado rente. Enfim, 6, mano. Acabou 3 do primeiro jogo, vai terminar 3 aqui também? Sei lá, né? Ah! Bom, pelo menos é de honra, né, mano? 6-1, não muda nada. Podia fazer mais um, né? Podia fazer mais um pra ser 7-1 de novo. Olha aí, cara. Dessa vez eu mosquei mesmo. Deu uma relaxada aqui na zaga. E o Burke pegou ainda, mano. Final de jogo, rapaziada. Foi aquilo mesmo, mano. Foi aquilo mesmo. O primeiro jogo acabou 3, o segundo acabou 6. 6-1, mano. 6-1 e um show de bola do Borussia, cara. Impressionante. Tá aí o Klopp indo embora da competição. A gente manda o Liverpool de volta pra casa. Humilhamos. Humilhamos o Liverpool dentro de Anfield. E, cara, mais 3-0 aqui no Borussia, no Signal Iduna Park, foi impressionante. Finalizei 10, eles finalizaram 7, eles jogaram até que mais ou menos bem. Mas não o suficiente pra esse Borussão aqui, mano. Não o suficiente. Marco Reus, 9,4 pra ele. Borussão, parabéns. E pra nossa surpresa, por enquanto, se liga, mano. Por enquanto, o Real Madrid tá metendo 3-1 no Bayern. Por enquanto, a finalíssima tá dando o Borussia Dortmund contra a Real Madrid. Mas é claro que o mais importante é que o Borussão tá classificado e estamos na finalíssima. Chegamos à final da UEFA Champions League, mano. Você acredita? Henrique, as oportunidades que você tem me dado no time significam muito pra mim. Espero poder recompensar sua confiança. Mano, obrigado, velho. Obrigado. Eu fico muito feliz por você tá dando muito bem, tá se dando muito bem dentro de campo com seus companheiros. Só fico chateado é que a Bundesliga tá complicada, cara. Agora o Bayern vai jogar contra o... Nossa senhora, o 16º. 16º. E eu vou pegar aqui o Red Bull Leipzig, rapaziada. Tomara que o Bayern perca e eu ganhe. Mas mesmo assim, cara, eu preciso de 2 tropeços do Bayern. Vai ser bem difícil aqui nessa reta final a gente conseguir reverter. Eu não poderia ter empatado aquele jogo. A diferença agora é de 5 pontos e não mais 3 pontos. Lembrando, rapaziada, que tá no lendário, cara. Não é fácil não, mano. Não é fácil não. O negócio é embaçado. Hoje eu vou fazer uma parada diferente aqui, mano. Vou nada, filho. Vou nada. Time que tá ganhando não mexe. Vou só tirar o Reus por cansaço. O Hummels também vai dar uma descansada. E eu vou colocar o Upamecano ali no lugar dele. Konaté fica. Hakimi também tá descansado. O Zagadou vai sair. Quem vai entrar ali é o Rafael Guerreiro. Fechou, rapaziada? Vamos colocar o Maximiano pra jogar também, cara. Ele não vem jogando esses últimos jogos e assim o Burke dá uma descansada. Restante permanece lendário. 5 minutos. Chuva. Borussão, vamos. Mano, é bonito demais. Fala a verdade. É bonito demais essa Red Bull Arena, mano. É bonito demais, mano. Bonita demais a festa da torcida também. Tá todo mundo presente. Tá aí o mosaico maravilhoso também da equipe, da torcida, na verdade, do Leipzig aí, mano. Muito bonito, vamos lá pro primeiro tempo, vai rolar a bola é deles. Hakimi roubou e já ligou o Sancho, e o Sancho dispara, mano. O Sancho disparou, mano. Disparou, tem muito espaço, tem o Hakimi no meio, olha aí a bola nele. Passa muito perto. Bola no Sancho, mandou banho pro Bran, voltou no Sancho pra bater. Ah, pai. Azar, na velocidade, olha aí o corte, se liga. Cruzamento, ah, cruzamento foi forte, sobrou no Werner. Puta merda, eu tava de costa. Já tava de costa. Olha o Sancho, Sanchão, Sanchão. Isso, boa jogada do Sancho. Boa bola no Hakimi, mais atrás. Ai, bateu fraco. Zacaria, olha o espaço que o Witzel tem pra jogar, mano. Olha o espaço, olha o Brandt. Vamos, isso, no Witzel, agora sim, hein, mano. Agora sim, mano, agora sim. Vamos, Borussão, vamos, Borussão. Vamos, Borussão! Olha o Witzel fazendo a comemoração do Sancho ali, mano. Você viu que da hora? Você viu que da hora? Como é que é? Assim? Não. É assim? É assim?
Assim. Da hora demais, velho. Da hora demais. Borussia, cara, o Sancho tinha muito espaço. Sei lá o que aconteceu com a defesa, com o meio campo aqui do Leipzig. Deram um espaço impressionante. Até babei 1-0, Borussia. Ainda bem. É, manos. Final de primeiro tempo, vou ganhando aqui de 1-0. E o Bayern vai vencendo lá o Freiburg por 3-0, mano. Vai tá difícil de pegar ele, hein? Pra esse segundo tempo aqui, entra Marco Reus e a besta enjaulada. Vamos colocar o monstro pra jogar. Ai, caraca, mano. 64 minutos eu tomo um empate. Ai, mano. Eu não consigo falar muito, né? Vocês já perceberam que quando eu tô na defesa, eu preciso me concentrar. Não consigo falar muito, velho. Que raiva. Que raiva tomar esse gol, mano. Olha aí, ó. A tabela, eu fui muito seco com o Guerreiro, cara. Fui muito seco e não consegui chegar. Paulada. 1-1. Olha aí, rapaziada. Vem agora. Meu Deus, só falta. Isso, vai. Isso. Vamos sair rápido. Vai. Contra. Vamos mandar um contra-ataque top aqui. Vamos mandar um contra-ataque. Isso, Zaka. Ai, a bola do Reus não chegou, mano. Vou colocar o Rodrigo, rapaziada, nesse finalzinho de jogo aqui. É o 77. Vamos dar um pouquinho de gás ali pela ponta direita. E vamos ver se a gente consegue fazer o gol aí, mano, que eu tô precisando de um golzinho aqui pra sair à frente com os 3 pontos, né? Se a gente empatar aqui, aí vai ficar complicado de vez a nossa vida aqui, hein, mano? É agora, rapaziada, é agora, vamos. Marco Reus viu bem a subida do Zaka. Vai. Isso, vamos Borussia. Vamos, Thorgan Hazard, tem aqui, Zacaria. Fala, moleque! Boa, mano! Zacaria, monstro, mito. Caraca, velho. Pensei que eu ia sair daqui com empate ou com a derrota, porque o Leipzig cresceu muito no jogo, mano. Que contra-ataque maravilhoso. Olha aí a jogada do Hazard, tocou pra trás e meteu ele. Nossa, que frango. O goleiro deu uma frangada, hein, mano. O goleiro deu uma piruzada. Bateu de 3 dedos bonito, mas o goleiro pulou pra trás em vez de pular pro lado. Sei lá. Final de jogo, rapaziada. Nossa, que gol. Aquele gol me salvou, mano. 2-1 pro Borussão aqui, caras. Eu somo os 3 pontos e, infelizmente, o Bayern soma 3 pontos de novo também, né? Ele tava vencendo lá por 3-0. Acho bem difícil ter mudado o resultado ao contrário, né? De ter empatado ou perdido, né? Então é isso, rapaziada. Se liga. Ainda permanecemos com uma diferença de 5 pontos. Pro Bayern de Munique. Vamos pegar o Hoffenheim e eles vão pegar o Wolfsburg. Wolfsburg vem ali na 8ª colocação e o Bayern ligou o modo God de novo e não para. Não para de vencer. Os caras têm apenas 4 derrotas no campeonato todo, cara. O que me complicou mais foi os empates, né? Eu tenho 6 empates e tenho apenas 1 derrota a menos do que o Bayern. Mas eles têm 2 empates só. Por isso, a diferença em pontos. Agora é torcer para os caras tropeçarem e torcer para o Borussia não empatar ou perder mais nenhum. Então você que tava de zóio gordo aí falando que tá fácil não, para com isso, mano. Vamos torcer para o Borussia ganhar. O Borussia tem que ganhar. Eu quero a minha primeira tríplice aqui do canal. É até difícil falar, né, mano? Rapaziada, espero que você tenha gostado. Também espero contar com você no próximo vídeo. Se você puder me ajudar, compartilhe o vídeo. Um grande abraço do Marshall. Te vejo no próximo vídeo e tchau.